Eu vou mostrar para vocês aqui quais são as alterações hormonais que a ingestão de álcool traz. E não precisa ser uma ingestão exagerada, tá? Primeiro, o consumo de álcool, ele aumenta o hormônio adrenalina. Quando ele aumenta o hormônio adrenalina, o que ele pode causar? Aumento da frequência cardíaca, causando taquicardia, então é o coração que fica acelerado. Pode também causar a hipertensão. E existem estudos, eu inclusive já falei aqui no Instagram, que tem estudos que relacionam a pressão alta com o crescimento de mioma. Então, assim, são muitas coisas envolvidas, né? Talvez a gente não se dê conta. Então, eu fico falando aqui, martelando na cabeça de vocês, para que vocês entendam que tudo está relacionado. Não adianta a gente achar que é uma máquina que aperta um botão e funciona só naquela parte. Não, então se você beber o álcool, vai impactar em todo o seu metabolismo, tá? Então o primeiro é o aumento da adrenalina. O segundo hormônio impactado pelo álcool é o cortisol. A gente já sabe que o cortisol é o hormônio responsável pelo estresse, né? Quando a gente está muito estressado, o cortisol aumenta, né? Quando a gente dorme pouco, o cortisol também está mais alto. E o cortisol ele também vai impactar em outras funções de forma negativa. Principalmente, ele impacta na parte reprodutiva. Então, mulheres que querem engravidar, elas tem que ter um cuidado, tem que manter o cortisol em níveis ideais, tá? Não é pra achar que viver estressada, dormir tarde, acordar tarde, tá com o organismo todo desregulado, não vai impactar também na parte reprodutiva, vai impactar. Então o cortisol, ele também aumenta a glicemia. Se ele aumenta a glicemia, a gente já começa a pensar lá no estrogênio. Aumenta a glicemia, estimula a insulina, o excesso de insulina pode favorecer o aumento de estrogênio. Então, também tem uma outra relação. Um terceiro hormônio é a dopamina. Quando a gente consome álcool, a gente aumenta a dopamina e a gente tem tendências a aumentar cada vez mais a ingestão de álcool, porque é como se fosse um vício. A dopamina vai fazer você querer beber cada vez mais álcool, né? O uso de álcool também aumenta o estrogênio, que a gente já sabe que é um dos principais, se não o principal hormônio para fazer crescer mioma, tá? O uso do álcool também diminui o hormônio de crescimento, chamado de GH. O hormônio GH, ele impacta em várias reações metabólicas do nosso corpo. Então, ele não tem que estar em quantidades menores e nem em quantidades maiores. Ele tem que estar em quantidades ideais para o organismo. Outra mudança que o uso de álcool traz é aumento de insulina, tá? Então, além de aumentar cortisol, que aumenta a glicemia, o próprio álcool, ele aumenta insulina. Insulina aumenta mioma, aumenta estrogênio. Então, são muitas modificações causadas por um único fator, que é a ingestão de álcool, tá? O álcool também, ele diminui melatonina. Então, olha só, ele aumenta o cortisol, que é o hormônio do estresse, que te deixa pior no sono, e ele também diminui a melatonina, que é o hormônio para melhorar o seu sono. Então, você fica realmente todo desregulado. O cortisol aumenta e a melatonina diminui. E aí o que acontece? Você tem sono perturbado. Tem pessoas que falam assim: ah, Thaís, mas eu durmo, eu fico logo com sono quando eu bebo álcool. Eu também, se eu beber álcool, dependendo da quantidade, me dá sono. Tem pessoas que ficam agitadas, tem pessoas que ficam com sono. Mesmo que você fique com sono, o álcool, ele traz perturbação no sono. Então, o seu sono não vai ser um sono reparador, tá? Não vai ser aquele sono que vai te acordar no dia seguinte tranquila, que vai fazer você acordar tranquila. Não, é um sono que você acorda no dia seguinte com a cabeça pesada,
cansado, como se um caminhão tivesse passado no seu corpo, como se você não tivesse dormido bem a noite inteira. Então, essa é uma das questões de muitas pessoas estarem consumindo melatonina para dormir, o que não é ideal. O ideal é você trabalhar para que os seus hormônios estejam em níveis ideais e que sejam ajustados pela sua rotina, tá? Bom, também diminui serotonina. A serotonina é um outro hormônio que é muito conhecido como hormônio do prazer, do bem-estar. Então, quando você come um chocolate, quando você come um doce, quando você faz atividade física, tudo isso faz você se sentir bem. Por quê? Porque libera serotonina, que é o hormônio do bem-estar, o hormônio do prazer. Então, quando você consome o álcool, isso diminui. Então, você fica mais perturbada, mais agressiva, mais ansiosa, mais depressiva, né? Tem pessoas que choram quando bebem. Então, por quê? Porque diminui serotonina, que deixa você com todo esse estado psicológico alterado, tá? O hormônio que também é modificado com o uso de bebida alcoólica é a testosterona. Testosterona, que é muito conhecida como um hormônio masculino, porém a testosterona também existe, tá? No organismo feminino. Em menor quantidade do que no organismo masculino, porém ela existe, tá? E quando a gente tem testosterona menor do que o que a gente precisa, nós temos mudanças, né, nas funções musculares. Então, aquelas mulheres que querem ganhar massa muscular, o uso da bebida alcoólica, ela atrapalha, tá? O álcool também vai diminuir a libido, porque ela reduz testosterona, tá? Ela pode também interferir nas questões da osteoporose. Então, mulheres que estão na pré-menopausa, né, que já estão entrando na menopausa, que já começa a ter umas questões mais preocupantes em relação à osteoporose, tem que ficar concentrada, né, no que vai utilizar, tem que ter atenção, tem que ter cuidados com a ingestão do álcool, porque a mudança hormonal no corpo da mulher nesse período é grande. E se usa o álcool com uma certa frequência, você vai estar trazendo uma série de mudanças hormonais da sua vida agregada pelo uso do álcool, tá? E, por fim, para as 10 mudanças hormonais que o álcool causa, ela também diminui a vasopressina. Todo mundo que está aqui, se já bebeu álcool algum dia, já deve ter percebido que um dado momento, quando você começa a beber o álcool, foi ao banheiro e você começa a fazer xixi toda hora. Por quê? Porque a vasopressina é um hormônio responsável por deixar os líquidos dentro do vaso. Quando você bebe álcool, esse hormônio diminui. Então, o que faz? Esse líquido começa a sair e você vai ao banheiro toda hora, tá? E para quem tem mioma, como eu, que tinha miomas grandes que atrapalhavam, que modificavam a minha frequência urinária, se você já é aquela pessoa que vai ao banheiro com uma certa frequência, toda hora ou na madrugada, várias vezes faz xixi por conta do mioma, se você bebe o álcool, você faz o quê? Diminui vasopressina, que é o hormônio que vai fazer você ir ao banheiro toda hora, tá? Então, ele, na verdade, protege você de ir ao banheiro. Aí, quando você diminui os níveis desse hormônio, você faz o quê? Tem vontade de ir ao banheiro toda hora, xixi toda hora, né? Tem pessoas que são um pouco mais tolerantes do que outras. Tem outras que não, começam a beber, vão ao banheiro toda hora.